O que meu mestre me dirá? Quando ante o trono seu eu estiver, bem está, eu ouvirei, servo justo e fiel, o que meu mestre me dirá. Jesus, então verei, revestido por sua graça eu serei, quando o fogo remover toda impureza e mal, minha vida a cruz refletirá. Receber e ao mundo inteiro espalhar, instrumento sou em tuas mãos, quero ser um servo digno e fiel, minhas mãos eu elevo aos céus. Pois morada ele fez em